Beleza? Tem tudo certo, graças a Deus. Vamos. Vamos dar só uma volta aqui no quarteirão aqui. Eu boto só o cano no bairro. Torcer pra não ter nenhuma viatura aqui, que senão eu tô na. No Alasca. Só o cano aí, ó. Vai vendo. Isso aí, abraço para todos os seguidores do canal aí, inclusive os do meu bairro aí que acompanham os meus vídeos aí. Agora vou ter que abastecer a moto, que ela na reserva, mano. Torcer para que não tenha polícia aí, cara, porque senão vai estar na merda, meu.
isso aí, galera. Só o cano em Full HD Ninja 250R.